Bom dia a todos. Sejam muito bem-vindos à primeira reunião pública da diretoria da ANEEL de 2022. Aproveito para desejar um ano novo de mais saúde, trabalho e grandes realizações para todos os brasileiros. Quero deixar aqui um cumprimento especial aos servidores da ANEEL. Lá vamos nós para mais um ano de muitos desafios no setor elétrico e eu espero que estejam todos com muita saúde e muito motivados para tocar a desafiadora agenda regulatória de 2022. Vou cumprimentar aqui os diretores Efraim e Hélvio. Ausentes estão os diretores Sandoval e o diretor-geral André, que se encontram em férias. Temos hoje quórum de 3 diretores. Estamos, portanto, aptos a deliberar. Mas antes de dar início aos trabalhos, eu gostaria aqui de expressar nossos sentimentos pela perda precoce do ex-colaborador da ANEEL, Rafael Duarte Silva, que infelizmente nos deixou na última sexta-feira. Ele trabalhou conosco por 4 anos, foi estagiário na SFF, depois analista de TI e tem muitos amigos nessa casa. Quando eu cheguei à agência, ele já não estava mais aqui, mas as lembranças e os relatos trazidos por todos os colegas é de muito carinho e muita amizade. Eu gostaria, então, de deixar aqui os nossos sinceros sentimentos aos familiares e aos amigos do Rafael. Que vocês encontrem paz, conforto e força para atravessarem esse momento. Bem, declaro, então, agora aberta essa sessão virtual da primeira reunião pública ordinária da diretoria de 2022. A presidência comunica que, na quarta-feira, 19, a partir das 10 horas, a ANEEL realizará virtualmente a audiência pública número 31 de 2021, que visa obter subsídios para o aprimoramento da proposta referente à revisão tarifária periódica da Light, a vigorar a partir de 13 de março de 2022, e definição dos correspondentes limites dos indicadores de continuidade, de duração equivalente de interrupção por unidade consumidora, DEC, e frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora, FEC, para o período de 2023 a 2027. Essa audiência está vinculada à consulta pública número 77 de 2021 e será transmitida pelo canal da ANEEL no YouTube. Os interessados em fazer exposição oral durante a audiência devem encaminhar os seus vídeos até às 12 horas desta terça-feira, 18 de janeiro. Na quinta-feira, dia 20, encerra-se o prazo de contribuição da tomada de subsídios número 19 de 2021, que busca obter subsídios para avaliação do resultado regulatório da norma de organização número 40 da ANEEL, que dispõe sobre a realização de análise de impacto regulatório na agência. Na segunda-feira, dia 24, encerra-se o prazo de contribuição da consulta pública 75 de 2021, que busca obter subsídios para a análise de impacto regulatório, AIR, e sobre a proposta de texto para aprimoramento da alocação das cotas de garantia física de energia e de potência de Angra 1 e 2 e de Itaipu, para as distribuidoras com mercado próprio inferior a 700 GWh ano e cálculo de componente financeiro para as permissionárias distribuidoras de energia elétrica. Bem, feitos os informes do dia, vamos deliberar a ata da 14ª Reunião Pública Extraordinária de Diretoria da ANEEL de 2021, ocorrida em 14 de dezembro de 2021. Se todos concordam com os termos da ata, permaneça como estão. Declaro aprovada a ata da 14ª Reunião Pública Extraordinária de Diretoria de 2021. Agora, vamos deliberar a ata da 15ª Reunião Pública Extraordinária da Diretoria de 2021, ocorrida em 23 de dezembro de 2021. Se todos concordam com os termos da ata, permaneçam como estão. Declaro aprovada a ata da 15ª Reunião Pública Extraordinária da Diretoria de 2021. E para encerrar a aprovação das atas de 2021, vamos deliberar a ata da 16ª Reunião Pública Extraordinária da Diretoria de 2021, ocorrida em 30 de dezembro de 2021. Se todos concordam com os termos da ata, permaneçam como estão. Declaro, então, aprovada a ata da 16ª Reunião Pública Extraordinária da Diretoria de 2021. Solicito agora ao secretário-geral que enuncie os processos com pedido de preferência e os de sustentação oral e a ordem de julgamento definida por esta presidência. Diretora Elisa, antes da leitura da pauta pelo secretário, eu gostaria só também de manifestar aqui meus desejos aqui de um feliz ano novo para todos e todas, e dizer que nós encerramos o ano de 2021 enfrentando muitos desafios e todos eles com sucesso. Então, encerramos o ano muito bem sucedidos, claro que com todos os impactos que tivemos, né, não só por conta de pandemia, mas também por tudo que enfrentamos em relação ao setor elétrico, com a escassez hídrica, mas que conseguimos superar com muito sucesso. E então iniciamos o ano de 2022 com um espírito renovado e com a certeza de que todos os desafios que vamos enfrentar em 2022 serão enfrentados também com sucesso, e dizer que parabenizar aqui a equipe da ANEEL, toda a equipe da ANEEL, que ao longo do ano de 21 conseguiu superar todos os desafios. E eu quero dizer aqui que nós temos certeza de que podemos enfrentar com essa equipe da ANEEL todos os desafios e todas as batalhas. Então, o ano de 2022 será de desafios, mas temos a certeza também de que vamos enfrentar esses desafios com altivez e com coragem, e teremos sucesso. E também quero manifestar aqui meus pêsames à família do nosso funcionário, servidor aqui da agência, o Rafael, como disse a diretora Elisa, que teve aí um falecimento recente e precoce, e aí eu quero acompanhar aqui a diretora Elisa nesses nossos sentimentos aí para a família e lamentar profundamente a perda de um servidor da competência do Rafael. Então, eram essas as minhas observações iniciais, diretora Elisa. Senhores diretores, doutora Elisa, também só aproveitar aqui a parte do doutor Hélvio e iniciar o ano desejando a todos que nos escutam, né, todos os agentes do setor, toda a nossa casa, e aos meus colegas aqui, diretores, que iniciamos agora esse ano com o desejo que seja um ano maravilhoso, que seja um ano abençoado, e que possamos, aí juntos, trilhar um 2022 sempre com foco nas nossas missões, e tentar aí imprimir o máximo possível um equilíbrio no setor elétrico. Então, só desejar um 2022 maravilhoso e abençoado para todos. Obrigada pelas palavras, diretor Hélvio, diretor Efraim. Então, passo agora ao secretário-geral e solicito que ele anuncie os processos com pedido de preferências, de sustentação oral e a ordem de julgamento definida por esta presidência. Bom dia a todos. Gostaria também de solidarizar com a família do Rafael, como já foi falado pelo doutor Hélvio e a doutora Elisa. Eu conheci o Rafael, era um colega muito bacana, uma pessoa especial, tinha sempre um bom humor, uma alta positividade. Uma perda, assim, para quem o conheceu, e que a família tenha consolo nesse momento tão difícil. Gostaríamos de informar que a pauta da primeira reunião pública ordinária foi publicada com 30 itens. A deliberação em bloco será dos itens 3 a 30. Foram retirados de pauta os itens 2, 6, 18 e 28. Há pedido de sustentação oral e preferência para o item 16, já destacado do bloco. Informamos ainda que os votos e atos dos processos do bloco estão disponíveis no site da ANEEL desde a quinta-feira passada. Primeiro serão deliberados na seguinte ordem: os processos do bloco dos itens 3 a 30, exceto o item 16, destacado do bloco, como já informado, e os retirados de deliberação, itens 18 e 28. Depois, já na ordem de preferência, os itens 16 e item 1. É o que tínhamos a informar, senhora diretora e senhores diretores, e a todos que estão nos assistindo. Bem, agradeço ao secretário-geral Submeto aos senhores diretores os itens do bloco para julgamento. Eu aprovo o bloco. Doutora Elisa, eu vou solicitar a vista do item 27 do bloco e os demais eu aprovo o bloco. Eu também aprovo os itens remanescentes do bloco e proclamo que essa diretoria colegiada decidiu pela aprovação dos itens do bloco da primeira reunião ordinária da diretoria de 2021, exceto o item 27, que houve pedido de vistas pelo diretor Efraim. Bom, vamos dar início à ordem do dia e solicito ao secretário-geral que apregou o primeiro item para julgamento. Item 16, processo 48.500.000.970/2007-78. Assunto: alteração do cronograma de implantação da PCH Poço Fundo, outorgada a Poço Fundo Energia S.A., localizada no município de São José do Vale do Rio Preto, estado do Rio de Janeiro. Diretora relatora Elisa Bastos Silva informa que há um pedido de sustentação oral pelo representante da empresa. Bom, senhores diretores, vou pedir licença aqui para dispensar a leitura do relatório, do voto. Esse item ele já esteve na pauta nas últimas duas reuniões públicas, foi retirado de pauta. Então, se os diretores concordarem, peço para que a gente vá direto à sustentação oral do item. Ricardo. Sustentação oral pelo representante da empresa, o senhor Paulo Gesteira Costa Silva. Informo que o senhor tem 10 minutos para a sua apresentação, doutor Paulo. Bom dia a todos, senhores diretores e demais presentes. Gostaria, antes de mais nada, dizer que é um prazer estar aqui para mais uma sustentação oral, especialmente sendo a primeira do ano, não apenas a primeira minha, mas a primeira realmente realizada nessa casa. E vou começar aqui com o item 16 da pauta de hoje, que abrange duas excludentes de responsabilidade, todos relacionados à PCH Poço Fundo. Não está passando. Pode passar, por favor. Não está passando aqui. Pronto. São duas excludentes, mas a mais relevante, a que é objeto de controvérsia, é uma excludente relacionada à Covid, que eu acho que é desnecessário aqui a gente detalhar a abrangência e a profundidade da pandemia sobre todos os empreendimentos. Eu diria até que qualquer pequena reforma que você fosse fazer nesse período, principalmente naquela primeira onda, seria necessariamente afetada pela pandemia, quanto mais a construção de uma PCH. Eu vou detalhar isso mais à frente. Pode passar, por favor. Lembrando aqui algumas características dessa PCH. Ela tem 14 mega, tem 2 unidades de geração e é localizada no município de São José do Vale do Rio Preto, no estado do Rio de Janeiro. E esse empreendimento, pode passar, por favor. Esse empreendimento vendeu energia no leilão de reserva 2016. Pode ir passando, porque ele tem vários. Pronto. De acordo com o leilão, o início de suprimento deveria ocorrer até 1º de março de 2020. Porém, ele não está passando aqui. Pronto. Porém, foi apresentado... O pedido de supressão... Houve um grande atraso na liberação da SV pelo órgão ambiental, o INEA. Então, foi apresentado um primeiro pedido de excludente. E esse pedido de excludente ele foi objeto de uma nota técnica favorável e o voto da diretora Elisa também é favorável, então não há uma grande controvérsia quanto a isso. Então, a gente vai se concentrar no segundo pedido de excludente, como eu adiantei, é relacionado à Covid-19. Lembrando aqui que a SV já levava, caso deferido, ela ainda não foi deliberada pela diretoria, mas tem instrução favorável, já levaria a data de início do SER para 16 de julho. E é isso que o empreendedor faria, iniciaria a operação até essa data. Porém, com a Covid, apenas foi possível entrar em operação comercial em 2 de outubro de 2020. E é esse o objeto da nossa sustentação. Pode passar, por favor. Então, essa segunda excludente, referente... Muito obrigado. Referente, pronto. Referente aos impactos da Covid sobre a PCH, foi objeto de um pedido. E esse pedido, ele basicamente centrava em 4 argumentos. Houve perda de produtividade por afastamento de pessoal pela Covid, Houve a suspensão de atividades de fornecedores, em especial da concreteira, da fornecedora de concreto, para as bases da linha de transmissão de interesse restrito. Também houve atraso da distribuidora no cruzamento de linhas e na emissão da declaração de conformidade. Esse pedido foi objeto de uma nota técnica número 136/2021 pela SCG e SFG, e essa nota técnica é bem interessante, porque em sua primeira passagem ela é bastante favorável a gente. Ela diz que sim, está configurada a perda de produtividade com afastamentos e também por atividades da concreteira, e também que estaria configurado o atraso quanto ao cruzamento de linhas, e aí ela colocou as excludentes de 41 dias e de 85 dias. A gente tem que compatibilizar essas datas, a gente não pode somá-las, e se você compatibilizar, você reduz as excludentes a 85 dias. Isso atenderia ao pedido do agente, que seria de uma excludente de apenas 78 dias, porém, o que aconteceu? A parte final da nota técnica, a partir de informações que são resumidas lá no rapel, ela entendeu que não haveria nexo causal. Qual é o ponto que colocou a SCG? Qual foi o entendimento que ela chegou? Que apesar de estar configurada a excludente em relação à linha de transmissão de interesse restrito, que a PCH propriamente dita, ela não estaria pronta, como se ela tivesse atrasado, e que não fosse possível entrar em operação em 16 de julho. Para isso, ela, na nota técnica, isso aí é uma transcrição, esses 9 itens, ela listou os 9 argumentos que, que levaram ela a essa conclusão. E a gente vai tentar, ainda que de forma resumida, tratar um a um. É importante a gente chamar a atenção que a sustentação oral é resumida. Essas questões, tanto de fato quanto um pouco também do lado um pouco mais jurídico, foram detalhadas em petição de 30 de março de 2021, está aí o número, o ICIC do documento, e também em memoriais de agora de janeiro de 2022. Então, se algum diretor tiver um interesse em tratar desses itens de uma forma mais detalhada, são esses 2 documentos que resumem o ponto de vista do agente. Mas vamos lá, vamos aos 9 itens, tentar falar deles ainda que de forma resumida. O primeiro argumento é, a área técnica entendeu que a LT não foi o caminho crítico. E o agente entende, ali que a gente coloca em vermelho é sempre o entendimento do agente, sim, que o acesso foi o caminho crítico. A linha de transmissão de interesse restrito foi sim o caminho crítico. Quando a SV impactou o início da linha, foi ele que passou a causar atraso efetivamente. Todo o atraso foi causado pela linha de transmissão. A PCH não causou um dia de atraso. E a operação em julho de 2020 era totalmente possível se não tivesse ocorrido a pandemia, obviamente. Então, como é que a gente faz, quais são os documentos que a gente trouxe aos autos para comprovar o que a gente está falando. Isso é uma declaração do EPECista, da DENG, uma empresa renomada no setor, que diz que todos os equipamentos eletromecânicos e hidromecânicos da PCH estavam montados, com a montagem finalizada até maio de 2020, e que seria, sim, possível iniciar a geração até 15 de julho de 2020, e que após essa data foram feitos apenas serviços de acabamento e também foram feitos serviços de comissionamento, como a gente detalhou em todas as petições. Mas a gente não quer se limitar aqui à declaração do EPECista. A gente quer trazer alguns elementos, acho que até mais fáceis da gente compreender. Você veja, a gente está dizendo que a gente entraria em 16 de julho, né? Até 16 de julho de 2020. Vamos ver como estava a obra em novembro de 2019. Ela estava num estado bastante avançado. Você vê, você ainda tinha 8 meses de obra aí, veio totalmente compatível. Essa PCH realmente não foi o que atrasou o início da operação, e sim a linha. Agora vamos mais à frente um pouco. Maio de 2020, vejam o estado avançado das obras. Essas fotografias foram enviadas via rapel. E aqui vamos para uma outra menção que há, um dos outros 9 itens, que é o item 2, ele informou que o andamento do comissionamento estaria apenas em 1% em fevereiro de 2020. Ora, fevereiro de 2020, realmente, você ainda tinha 5 meses de obra. Esse andamento é totalmente compatível com o início da operação em julho de 2020. E agora a gente tem 2 itens, o 3 e o 4, que eles são, de certa forma, relacionados. A área técnica disse, houve um atraso na LO, porque ela só foi emitida em 8 de maio, quando deveria ter sido emitida ali em 20 e pouco de abril. Bem, foi um atraso mínimo de apenas 14 dias e que não teve qualquer impacto. Se você tem um LO em 8 de maio, é totalmente compatível com o início da operação em 16 de julho. Esse argumento não teve qualquer impacto no cronograma. Foi um atraso tão pequeno que, na verdade, o agente comemorou quando o INEA emitiu esse LO. O reservatório, a área técnica diz que houve um atraso no enchimento do reservatório porque o enchimento ocorreu em 1º de julho. Primeiro, queria destacar que 1º de julho foi anterior a 16 de julho, mas ele poderia o enchimento poderia ter ocorrido antes, porque esse enchimento, diferentemente de outras PCHs, ele pode ser feito em 2, 3, 4, até 5 horas. É um reservatório mínimo. Então, talvez isso não tenha sido levado em conta pela área técnica, quando fez a sua nota, mas a gente poderia encher o reservatório desde 8 de maio. Não encheu, porque não havia necessidade, e ainda estava concretando as bases da linha de transmissão. Então, você tem alguns outros argumentos que eu diria que de uma importância um pouco menor, que a Covid só foi mencionada no rapel de maio de 2020, de fato, houve esse detalhamento em maio, mas antes você já dizia, o caminho crítico é a LT. Então, sempre, desde antes da pandemia quanto depois, sempre se informou, a LT é o caminho crítico, ainda que o detalhamento da Covid tenha sido inserido ao longo dos meses, dos rapéus. Então, você também tem um agente informando que solicitou a declaração de operação em teste em agosto. No nosso entender, esse argumento nada mais faz do que reforçar que foi o atraso foi decorrente da LT, pois essa declaração da conformidade dos equipamentos demorou por causa da LT. Então, você tem mais 3 argumentos que eles são relacionados, que quanto a um suposto atraso da montagem eletromecânica e comissionamento da PCH. Bem, como já informado pela DENG e comprovado pelas fotografias, todos os equipamentos eletromecânicos foram concluídos até maio de 2020. Após essa data, foram realizados apenas serviços de acabamento e de comissionamento. Por isso, pode haver uma menção rapel à finalização de uma etapa, mas, na verdade, as atividades essenciais já estavam concluídas em data bastante anterior. E aqui mais algumas fotografias que nada mais fazem do que contribuir para uma conclusão bem simples, que a PCH estava pronta em julho de 2020. Ela iria entrar em operação em 16 de julho se houvesse linha de transmissão. Mas, como não havia linha, e esse era o único caminho crítico. Então, aqui a gente tentou tratar, ainda que de forma breve, dos 9 itens, como eu falei, há documentos nos autos para uma análise mais profunda. Lembrando que a PCH, essa reta final é totalmente coincidente com a primeira onda da Covid, aqui teve as restrições mais graves. Então, chegamos à conclusão que esses 9 itens não impactaram a data de início da operação e que as fotografias e todos os outros documentos comprovam que houve, sim, uma excludente de responsabilidade de 78 dias. E esse tema é muito relevante porque o contrato de energia e reserva traz impactos, ressarcimentos, acréscimo de 6% e de 15% pela energia supostamente não gerada. Então, o que o empreendedor quer é evitar esse ressarcimento. Por isso, a importância desse pedido. E eu queria aqui agradecer a todos os diretores, diretora Elisa, diretor Hélvio, diretor Efraim, por essa oportunidade de trazer esses elementos e agradecer aqui. Bem, é isso. Eu deixo aqui meu muito obrigado. Quero agradecer a sustentação oral realizada pelo Paulo Gesteira, representante da empresa, bem, procuradoria. Um bom dia a todos, senhores diretores, todos os participantes dessa reunião, senhor secretário. Primeiramente, antes de me pronunciar sobre esse processo, também queria desejar um feliz ano novo aí para todos os servidores da agência, diretores, todos colaboradores da ANEEL, que nós tenhamos aí um ano bem mais tranquilo do que tivemos no ano passado e com muitas realizações. E também externar aqui meus sentimentos para o Rafael, que eu não conheci pessoalmente, mas também faço esse registro aí dos meus sentimentos à família e aos amigos que aqui ficaram do Rafael, pelo seu falecimento. Sobre esse caso concreto, a Procuradoria, e o foto já foi disponibilizado, a Procuradoria analisou esse caso por meio do parecer 291 de 2021. Em relação ao primeiro ponto, eram 2 pedidos excludentes de responsabilidade, um em relação à supressão de vegetação e o outro em relação aos impactos da pandemia de Covid. Em relação ao primeiro ponto, até a sustentação oral não se alongou muito, porque tanto a área técnica quanto a Procuradoria concordaram que houve realmente um impacto decorrente da mora do órgão ambiental para a emissão dessa autorização para supressão vegetal. Então, nesse ponto, a Procuradoria concordou com a área técnica, no sentido de que haveria um impacto e deveria ser reconhecida excludente de responsabilidade por conta da configuração do nexo de causalidade. O que não ocorreu em relação ao segundo ponto, O segundo ponto é a questão da Covid, Todos nós sabemos que a Covid realmente ela tem impactos, mas o que a gente tem que analisar do ponto de vista jurídico é se essa é uma causa determinante para o atraso, Porque se no nexo de causalidade a gente tem com causas para o atraso da instalação do empreendimento, não há que se reconhecer a excludente de responsabilidade. E, nesse ponto específico, a Procuradoria se baseou na análise técnica que foi emitida pelo órgão técnico, né, aqui a SFG, que disse que, nesse caso, né, a pandemia ela não atuou como causa única para o atraso. E aí nós tivemos os outros pontos que foram levantados, né, em relação à própria usina, né, que também e que não teriam sido impactados pela pandemia e que contribuíram para o atraso. Então, por essa razão, né, e tendo em vista que essa é uma análise estritamente técnica, né, de andamento da obra, a Procuradoria concordou com os apontamentos da área técnica, no sentido de que houve concausa e, por conta de haver essa concausa, que não deveria ser reconhecido a excludente de responsabilidade. Essa concausa totalmente independente, né? Não foi ela causada pela Covid. Então, por essa razão, a Procuradoria opinou pelo deferimento parcial, né, do pedido, apenas para reconhecimento do atraso pela emissão do ato de supressão vegetal. Então, a Procuradoria opinou no sentido de provimento parcial do pedido do interessado. Obrigada, Eduardo Ramalho, pelas manifestações da Procuradoria. Bem, acho que o Paulo Gesteira, ele fez uma apresentação bem densa, né, sobre o problema aqui trazido para a discussão. Eu destaco aqui que todos os argumentos e os aspectos trazidos, eles já foram abordados ao longo da instrução desse processo e, inclusive, no voto, né, que trago aqui para deliberação. Vou fazer apenas um resumo do processo. Aqui, a data prevista para a entrada em operação da PCH Poço Fundo, ela era de 1º de março de 2020, como bem colocou o Paulo, na sustentação oral, mas as unidades geradoras da usina, elas foram liberadas para operação comercial a partir de 2 de outubro de 2020. Então, a Poço Fundo, ela apresentou 2 pedidos de excludente de responsabilidade, o primeiro, como falado, tanto pela Procuradoria quanto na sustentação oral, pelo reconhecimento de 148 dias no atraso das obras de implantação da linha de transmissão de interesse restrito, por causa aí da dificuldade na obtenção de autorização de supressão vegetal. E o segundo, reconhecimento de 78 dias de atraso na implantação da usina, que foi decorrente aí à pandemia de Covid-19. O encaminhamento que eu estou trazendo aqui, ele está bem alinhado, tanto com a manifestação da SCG, da SFG e da Procuradoria, e recomenda por deferir aí parcialmente o pleito de excludente de responsabilidade, reconhecendo aí esse primeiro pedido, que é de 137 dias no atraso para a implantação da PCH Poço Fundo, né, por causa aí da emissão da autorização da ASV, né? Quanto ao segundo pedido de excludente, eu confesso que eu me sensibilizo com o pleito do agente, ainda mais ao considerar todos os desafios atrelados à pandemia, né, os quais intensificaram aí os desafios a serem superados pelos empreendedores, né, para cumprimento de prazo normativo contratual. No entanto, a argumentação apresentada, né, de que o atraso na linha de interesse restrito em razão da pandemia de Covid-19 era o único impedimento para a entrada em operação da usina, ele não condiz com as informações prestadas no RAPEL, né, que é uma das ferramentas condutoras aí do processo de fiscalização desses empreendimentos de geração já na fase de implantação, e, consequentemente, se apresenta como um dos principais documentos que embasam a instrução dos processos associados aos pedidos de alteração de cronograma das usinas. Por isso, eu entendo que não foi demonstrado que a pandemia foi a causa determinante para o atraso na implantação do sistema de transmissão de interesse restrito, de forma que esses 78 dias, eles não devem ser considerados como excludente de responsabilidade. Bem, senhores diretores, eu vou pedir licença porque o voto já estava disponível, feitos esses comentários, peço licença para passar direto ao dispositivo de voto. Bem, diante do exposto do que consta do processo 48.500.00970-2007-78, voto por conceder provimento parcial ao requerimento administrativo interposto pela Poço Fundo Energia S.A., e aprovar a emissão de resolução autorizativa conforme minuta anexa para reconhecer, para fins de excludente de responsabilidade, 137 dias no atraso de entrada em operação da PCH Poço Fundo, com a consequente recomposição do prazo de outorga pelo mesmo período, estendendo-se até 10 de abril de 2044. Alterar o cronograma da implantação da PCH Poço Fundo de forma a constar que a entrada em operação comercial da unidade geradora 1 seja até 12 de maio de 2020 e da unidade geradora 2 seja até 14 de julho de 2020. E deslocar para 16 de julho de 2020 a data para início de suprimento do contrato de energia de reserva número 403 de 2016, decorrente da comercialização de energia no leilão de reserva número 3 de 2016, referente a PCH Poço Fundo, ficando o termo final adiado proporcionalmente. É o voto, senhores diretores. Em discussão? Em votação. Eu antes de votar, eu quero só justificar o meu voto. Ontem eu recebi os empreendedores, os autorizados, né, em reunião, e também que me apresentaram vários argumentos, e hoje também com a apresentação feita, a sustentação oral feita pelo representante da empresa, também com outros argumentos, e diante daquilo que foi apresentado no voto da diretora Elisa, me geraram para a minha decisão em relação ao voto uma série de dúvidas, e por essa razão vou pedir vistas desse processo. Vistas para o diretor Hélvio. Próximo processo. Próximo item, item 1 da pauta, processo 48.500.000.893/2019-05. 48.500.000.983/2019-98 e 48.500.000.984/2019-32. Assunto: resultado da segunda fase da consulta pública número 3 de 2020, instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para consolidação e aperfeiçoamento das regras que tratam da classificação das instalações de transmissão e do acesso ao sistema de transmissão por meio da criação do módulo 2, classificação das instalações, e do módulo 5, acesso ao sistema, das regras do serviço de transmissão de energia elétrica. Diretora relatora original, Elisa Bastos Silva. Diretor relator com voto vista, Hélvio Neves Guerra. A consulta pública número 13/2020, realizada em duas fases, teve como objetivo obter subsídios e informações adicionais para a consolidação da regulamentação da classificação das instalações de transmissão, propondo a criação do módulo 2, referente à classificação das instalações, e do módulo 5, referente ao acesso, ao sistema das regras dos serviços de transmissão de energia elétrica. Em 8 de setembro de 2021, a relatora original, a diretora Elisa, pautou esses processos na 33ª reunião pública ordinária da diretoria, oportunidade em que solicitei vistas para estudar alguns tópicos que julguei pertinente. Após o pedido de vistas, recebi em reunião o Operador Nacional do Sistema Elétrico, ONS, a Associação Brasileira das Empresas de Transmissão de Energia Elétrica, ABRATE, e a Companhia de Transmissão de Energia Elétrica Paulista, ISA CTEEP, que mostraram suas visões sobre vários tópicos que estão sendo encaminhados nesses processos. É o relatório. Acho que já houve manifestação, eu indago a Secretaria-Geral, já houve manifestação da Procuradoria, né? A Procuradoria já se manifestou nesse processo, quando da leitura. Então, diretora Elisa, eu acho que eu posso passar direto para a fundamentação, é isso? Por favor. Obrigado. Trata-se da análise dos processos administrativos para a consolidação da regulamentação da classificação das instalações de transmissão, a criação do módulo 2, referente à classificação das instalações, e do módulo 5, referente ao acesso ao sistema das regras de serviço de transmissão de energia elétrica. Após a realização das duas fases da CP13, a relatora original dos processos os pautou na 33ª reunião pública de 2021, oportunidade que, para melhor compreender a proposta de regulamento, solicitei vistas. De início, é relevante informar que meu pedido de vistas foi para estudar itens pontuais dos processos. De forma geral, tenho plena concordância com a consolidação da regulamentação da classificação das instalações de transmissão e acesso ao sistema e da criação dos dois módulos das regras dos serviços de transmissão de energia elétrica. Portanto, desde já, parabenizo a SRT e aqui faço referência à presença do superintendente da área, o Leonardo, aqui na nossa reunião, e a relatora original, a diretora Elisa, por conduzir esse tema complexo. O que trago nesse voto são alguns itens pontuais, alguns convergentes e outros, nem tanto, do que foi encaminhado no voto original, que foram abordados nas reuniões com a ONS, ABRATE e ISA CTEEP, realizadas, além da própria SRT, realizadas comigo e minha assessoria, após meu pedido de vistas. Inicio por um tema importante levantado pelo ONS, a necessidade de ele continuar sendo interveniente no contrato de conexão às instalações de transmissão, conhecido como CCT, e no contrato de compartilhamento de instalações, CCI. A relação, termos e condições para a conexão de cada usuário às instalações de transmissão com uma concessionária de transmissão consta no CCT, assinado pelo usuário e a concessionária, tendo o ONS como interveniente. O CCI estabelece os procedimentos, direitos e responsabilidades para o uso compartilhado de instalações de transmissão e é celebrado entre duas ou mais concessionárias de transmissão. Destaco que o CCI não foi abordado na proposta de intervenção debatida na CP13, e pois é um dispositivo constante de outros regulamentos e não se encontra no âmbito da discussão do acesso à rede. Na visão do ONS, responsabilidade de interveniência nos CCT e CCI deve ser retirada de suas responsabilidades. Justifica que essa atribuição regulatória foi definida em 1999 e, desde então, sendo aplicada sem a oportunidade de avaliar a pertinência de sua manutenção. Além disso, informa que nunca participou das tratativas feitas bilateralmente entre usuários e concessionárias de transmissão, no caso do CCT, e nem da negociação entre concessionárias de transmissão para a celebração do CCI. De acordo com o ONS, ele tão somente recebe os dois contratos já assinados pelas partes e assina como interveniente devido a uma obrigação regulatória. O ONS entende que cumpre um papel de interveniência sobre o qual não possui poder de comando sobre as partes e assume responsabilidade em questões que não possui notório saber. Entretanto, apesar de ajuizar que não deve constar como interveniente do CCT e do CCI, avalia o ONS que deve continuar recebendo cópia desses contratos como forma de controle ao processo de integração às instalações de transmissão. De modo oposto à visão do ONS, a SRT, voto original desses processos, e a ABRATE entendem que o ONS deve continuar como interveniente no CCT. O voto original reforça o papel do ONS como interveniente no CCT, no aprimoramento do normativo. A SRT tem a opinião de que o ONS, como operador e administrador das instalações do Sistema Interligado Nacional, deve continuar participando das relações contratuais dessas instalações, avaliadas por ele de forma sistêmica para garantir o acesso, dirimir conflitos técnicos e evitar que sejam celebradas cláusulas impróprias, contrariando a regulamentação e a sua competência. Além disso, na avaliação da SRT, o ONS, como ator importante no planejamento da expansão, pode avaliar se as cláusulas que estão sendo acordadas contrariam alguma diretriz de expansão da subestação. De acordo com a SRT, o custo administrativo do ONS ser interveniente é pequeno e permite a constituição de base consolidada do CCT. A ABRATE, em reunião realizada após o pedido de vistas, reforçou a necessidade da existência de um interveniente nesses contratos. Entretanto, a ABRATE indicou que esse interveniente pode ser o ONS ou até mesmo a ANEEL. Para a ABRATE, o interveniente deve verificar se o CCT está atendendo à regulamentação vigente, verificar se as cláusulas mínimas previstas para o CCT foram atendidas, dirimir eventuais conflitos, técnicos e a respeito do contrato e dirimir eventuais dúvidas para a qual, sobre qual vão o acessante pode se conectar. A inclusão desses itens descritos pela ABRATE nas regras de serviço do serviço de transmissão foi proposta pela SRT e acompanhada pela, no voto original dessa matéria. Realizadas essas considerações, concluo que estamos frente a um importante e complexo problema. A SRT e a ABRATE entendem que há necessidade de existir interveniente nos CCT e CCI, mas o atual interveniente, que exerce a função há mais de 2 décadas, explica que, nesse período, tão somente tem recebido os contratos assinados pelas partes e assinado como interveniente exclusivamente por conta da obrigação regulatória. E mais, o atual interveniente afirma que não possui poder algum sobre as partes envolvidas e tampouco notório saber sobre, no tema. É um dilema, pois, se a interveniência é necessária, por outro lado, traz um custo administrativo e crescente para o operador. A atividade envolve uma avaliação técnica e jurídica dos contratos e insere o ONS em uma responsabilidade que ele mesmo argumenta não ter competência. Compreendi o esforço da SRT para que a função de interveniência aconteça tal como requerido pela ANEEL, inserindo itens mínimos de verificação contratual na proposta final submetida à diretoria da ANEEL. A inserção desses itens tem a função de esclarecer o papel do interveniente e sanar essa lacuna do regulamento. É uma boa e inteligente proposta. Contudo, minha reflexão é se realmente esse tipo de relação contratual precisa de interveniência. Por ano são assinados centenas de CCTs e esse número aumenta a cada ano em função do aumento de usuários e concessionárias de transmissão. É um trabalho colossal verificar se tais contratos atendem às condições mínimas de regulação e verificar se as cláusulas mínimas dos contratos foram atendidas. O interveniente, qualquer que seja ele, tem que avaliar contrato por contrato para chegar a essa conclusão. E mais, tal avaliação deve ser realizada por técnicos treinados e experientes que conheçam os detalhes da regulação setorial para poder alcançar uma conclusão sobre o atendimento das cláusulas contratuais à regulação vigente. Por isso, na minha avaliação, antes de colocar como uma exigência explícita para o atual interveniente verificar as cláusulas mínimas contratuais, a ANEEL deveria avaliar se realmente tal exigência é necessária. Confesso que, apesar dessa reflexão, não consegui até o momento chegar a uma conclusão definitiva sobre o tema. Entretanto, entendo que o processo de consolidação da regulamentação, da classificação das instalações de transmissão, com criação do módulo 2 e 5, dos módulos 2 e 5, das regras dos serviços de transmissão de energia elétrica, possui muitos aprimoramentos que não devem deixar de ser aprovados pela ANEEL por conta de discussão sobre a necessidade de ter ou não uma instituição interveniente nos contratos citados. Desta forma, para que possamos avançar na consolidação do tema e, ao mesmo tempo, dar tratamento sobre a questão da interveniência nos contratos, tenho a seguinte proposta de encaminhamento. A ANEEL aprova a consolidação e os módulos 2 e 5 das regras dos serviços de transmissão de energia elétrica, sem modificar o atual regramento para a atuação do ONS como interveniente nos CCTs. Desta forma, o ONS continua ou continuaria sendo interveniente nesses contratos. Porém, o detalhamento de verificação e cláusulas e mediação de conflitos proposto pela SRT não seria incorporado no novo regulamento. De forma concomitante a essa aprovação, a ANEEL deve abrir uma discussão específica sobre a necessidade do ONS ou outra instituição exercer o papel de interveniente nesses contratos, se é que seria necessário a interveniência. Para tanto, meu encaminhamento é que seja determinado à SRT que inclua na próxima agenda regulatória da ANEEL cronograma para tratamento desse tema. A própria superintendência, em conversas que tivemos sobre esse tema, entende que algumas medidas que estão sendo adotadas agora, como a publicidade dos CCTs firmados, poderão trazer mais clareza ao mercado e diminuir a relevância da interveniência nesses contratos, tanto CCT quanto CCI. Entendo que esse é o melhor caminho regulatório para acomodar a discussão sobre a necessidade de interveniência nos contratos e, ao mesmo tempo, permitir a aprovação da consolidação da classificação das instalações e do acesso à transmissão. Passo então a avaliar outro tópico trazido pelo ONS após meu pedido de vistas, o prazo do CCT com parecer de acesso. Na regra ordinária para acesso à rede básica, constante da resolução normativa número 67 de 2004, o ONS emite o parecer de acesso que possui validade de 90 dias. Posteriormente, o acessante à rede básica celebra o contrato de uso do sistema de transmissão, CUST, e a validade do parecer de acesso fica perene. Dessa forma, com o CUST celebrado, o parecer de acesso permanece válido e o CCT pode ser celebrado mesmo que com mais de 90 dias da data de sua emissão. Sobre esse procedimento, o ONS possui plena concordância. A preocupação está na regra para acesso às demais instalações de transmissão, conhecidas no sistema como DITs. Pela Resolução Normativa número 68 de 2004, especificamente no artigo 4º, a avaliação do ONS é de que, com o CUST celebrado, o parecer de acesso está válido. Porém, caso o CCT não seja celebrado em até 90 dias da data de emissão do parecer de acesso, a avaliação do ONS é que o parecer de acesso deve ser reemitido. Nessa interpretação, na hipótese de o CCT demorar muito para ser celebrado, o ONS pode ter que reemitir diversas vezes o parecer de acesso. Esse tem sido o procedimento adotado pelo ONS ao longo dos anos. No entanto, a avaliação da ANEEL é que o parecer de acesso não precisa ser reemitido, mesmo que o CCT não seja celebrado em até 90 dias da data de sua emissão original. Assim, no mérito, tanto a ANEEL quanto o ONS possuem a mesma avaliação. A validade do parecer de acesso é perene a partir da celebração do contrato de uso, não havendo necessidade de sua reemissão apenas para permitir a celebração dos contratos de conexão. Talvez, pelo modo que o tema estava redigido no regulamento da ANEEL, o ONS tinha essa interpretação e adotava o procedimento de reemissão do parecer de acesso. Desta forma, a contribuição do ONS nesse tópico foi importante para que possamos esclarecer esse tema de forma definitiva. Na hipótese do CCT ser celebrado após 90 dias, o ONS não precisa reemitir o parecer de acesso, uma vez ser ele perene, nem para a instalação da rede base, instalações da rede básica e tampouco para as DITs, desde que os contratos de uso tenham sido assinados. Essa interpretação é válida para o regulamento vigente antes desse processo de consolidação e permanece válida nesse regulamento que ora aprovamos neste colegiado, que ora aprovaremos neste colegiado. Por óbvio, nas hipóteses de usuários e concessionárias de transmissão não firmarem o CCT no prazo regulamentar de 90 dias, estes estarão sujeitos às penalidades da ANEEL, por descumprimento do regulamento. No entanto, a reemissão do parecer de acesso não se faz necessária pelo ONS. Ainda em relação ao parecer de acesso, o ONS solicitou no item 2.14.3 fosse excluída a necessidade dele informar ao solicitante, após a emissão do parecer de acesso, os encargos e as condições econômicas e financeiras sob sua responsabilidade. Ao avaliar o tema com a SRT, verificamos que o texto original consolidado tinha um comando para o ONS e para as transmissoras, e o texto final veio com uma proposta apenas para o ONS. Provavelmente a ANEEL acatou a contribuição do ONS, mas o texto final não retirou essa obrigação. Por avaliar que o ONS, no parecer de acesso, aborda somente questões técnicas e regulatórias, como as condições para o acesso e os prazos de conexão, entendo que a contribuição do ONS deve ser acatada e o texto do item 2.14.3 ajustado, retirando-se a necessidade do ONS informar ao solicitante do parecer de acesso os encargos e as condições econômicas e financeiras sob sua responsabilidade. Em outro ponto, referente ao parecer de acesso, o item 2.19 descreve que o ONS deve analisar as solicitações e emitir o parecer de acesso para as centrais geradoras outorgadas, ainda que as características técnicas da central geradora e ou das suas instalações de interesse restrito, incluindo a alteração do seu ponto de conexão informadas no âmbito da solicitação, não estejam em acordo com a outorga vigente da central geradora, desde que ressalvados alguns casos que estão descritos logo em seguida no item 2.19. O ONS propõe acrescentar mais 3 ressalvas, ou seja, hipóteses em que ele não deve emitir ou emitir condicionado o parecer de acesso nas condições dadas nesse item citado, o item 2.19. São elas, primeiro, em casos de aumento de potência, em que ficará associado à disponibilidade de margem do sistema de transmissão. Segundo, em caso de alteração de cronograma fora do horizonte da autorização emitida. E terceiro, no caso de alteração do tipo de fonte da central geradora. A ANEEL, nesse trecho do módulo 5, tão somente consolidou comandos dispostos no despacho número 4.309 de 2014. Assim, o ONS está apresentando novos pontos a serem acrescentados no regulamento. Avaliando o mérito, entendo que o primeiro item sugerido, referente à margem do sistema de transmissão, já é objeto de estudo no parecer de acesso. Desta forma, não é estritamente necessário esse dispositivo constar como ressalva neste item. Contudo, também não traz prejuízos. Assim, se o ANS entende que o regulamento fica mais transparente com essa inserção, avalia o que deva ser acatada. Para o segundo item, já havia orientação dada pelo ONS por ofício, já havia orientação dada pela ANEEL por ofício para o ONS não emitir o parecer de acesso se a alteração do cronograma for fora do horizonte do ato de outorga de autorização. Assim, trazer para o regulamento a orientação do ofício oferta maior clareza às regras, motivo pelo qual também acato essa observação do ONS. Para o terceiro item, apesar de ser raro uma alteração de outorga por conta de modificação do tipo de fonte da central geradora, de solar para eólica, por exemplo, entendo, tal como o ONS, que ele deve esperar a modificação da outorga pela ANEEL para a emissão do parecer de acesso. Desta forma, também considero que devam ser acatadas as 3 ressalvas apresentadas pelo ONS para o item 2.19. Em outro tópico, o ONS também propôs a alteração do estudo de mínimo custo global, segundo o qual é escolhida a alternativa tecnicamente de menor custo dos investimentos. O Decreto 2655, de 2 de julho de 1998, determina a observância do mínimo custo global definido que a ANEEL estabelecerá e as condições gerais do acesso ao sistema de transmissão e de distribuição, compreendendo o uso e a conexão, e regulará as tarifas correspondentes, com vistas a minimizar os custos de ampliação ou utilização dos sistemas elétricos. Apesar de ter sido contribuição do ONS na consulta pública 13, a ANEEL considerou esse tópico fora do escopo da discussão por não ter realizado uma análise prévia sobre o tema. O objeto da CP13 era a consolidação das normas referentes à classificação da transmissão e acesso, e, aproveitando a oportunidade e conveniência dessa consolidação, promover alterações de mérito que envolvessem aspectos vinculados à conexão e à relação entre usuários e concessionárias de transmissão. Contudo, a despeito de não ter sido discutido na CP13, entendo que é um tema relevante e que pode ser aprimorado pelo regulador. Conforme apontou o INES em reunião realizada após meu pedido de vistas, ele não tem realizado o estudo de mínimo custo global, pois na etapa de solicitação de acesso, o acessante já possui autorização para a conexão pretendida. Na avaliação do ONS, cabe ao planejamento da expansão realizar as análises de alternativa de mínimo custo global e, por isso, sugiro envolver a empresa de pesquisa energética, a EPE, nessa discussão. Dessa forma, para esse processo de consolidação, sugiro que a ANEEL mantenha o texto já vigente referente ao estudo de mínimo custo global, porém sugiro recomendar à SRT, em conjunto com o ONS e EPE, que investigue a melhor alternativa regulatória para dar efetividade ao disposto no Decreto 2655 citado, que determina a observância do mínimo custo global, com o objetivo de minimizar os custos de ampliação e utilização dos sistemas elétricos. Importante para todos os consumidores. Outros tópicos trazidos pelo ONS foram modificação do termo Sistemas de Transmissão de Energia Elétrica nas seções 5.0 e 5.4 por instalações de transmissão, retirada do item 2.1.1 da seção 5.1, referente ao acesso de centrais geradores e modificação do item 2.15 do módulo 5. Em relação à modificação do termo Sistemas de Transmissão de Energia Elétrica nas seções 5.0 e 5.4 por instalações de transmissão, entendo que a justificativa dada pela SRT para manter o termo original está bem embasada. Nem sempre o acesso ocorre em instalações de transmissão. Um usuário pode acessar o sistema elétrico por meio de uma instalação de um consumidor ou gerador. Desta forma, entendo que o termo Sistemas de Transmissão de Energia Elétrica é melhor empregado. Ademais, justifica a SRT que o termo acesso, de forma geral, compreende a conexão e o uso. O uso se refere ao sistema de transmissão e a conexão se refere às instalações de transmissão, que fazem parte do sistema de transmissão. Como neste caso é tratada a conexão e o uso, a SRT avalia, e eu acompanho, que o texto original Sistemas de Transmissão de Energia Elétrica deve ser mantido. O item 2.1.1 da seção 5.1 define que as informações de acesso devem ser solicitadas pela... A informação de acesso deve ser solicitada pela central geradora ao ONS, com vistas a consolidar a avaliação preliminar de viabilidade sistêmica de acesso pretendido pelo agente, com conexão às instalações sob responsabilidade da transmissora e com entrada em operação prevista para ocorrer em prazo inferior ou igual ao horizonte de planejamento do ONS. O ONS argumenta que o item 2.1.1 da seção 5.1, conforme citado, pertence à Resolução 876 de 2020, que acabou de passar por consulta pública e que tal tema não foi abordado pela ANEEL na CP13, tendo sido incluída pela ANEEL somente no resultado da CP13. De fato, como relatado pelo ONS, a ANEEL somente incluiu esse item ao final da CP13. A intenção dessa inclusão era de que o procedimento de acesso ao sistema ficasse completo. Contudo, no momento, há diversas discussões na ANEEL envolvendo a informação de acesso e entendo que sua inclusão na norma, nesse momento, não é adequada. Desta forma, acato a contribuição do INS e concluo pela retirada do item 2.1.1 da seção 5.1. Por fim, em relação à modificação do item 2.15 do módulo 5, o ONS propôs um texto para deixar mais claro que as solicitações de acesso à DIT, as demais instalações de transmissão, devam ser realizadas por meio de sistema e que para a emissão do parecer de acesso para as conexões nessas DITs, o ONS não observe o PRODIST. Sobre esse tópico, entendo que o texto proposto pela ANEEL abarca solicitações por sistema. Desta forma, avalio que o regulamento está adequado. Em relação ao PRODIST, o texto normativo não foi tão somente uma consolidação, sem modificação do regulamento vigente, que já prevê que, para a emissão do parecer de acesso na DIT, o ONS deve observar, no que couber, o disposto no PRODIST. Por isso, não considero conveniente a inserção dessa contribuição do ONS. A ABRATE, em reunião após meu período de vista, sugeriu modificação na responsabilidade na assinatura do CCT, constante no item 2.9. A ABRATE entende que o acessante deve firmar CCT com a concessionária responsável pelo setor do nível de tensão onde o acessante se conectará. Por outro lado, a SRT propôs que seja mantida a regra vigente em que a assinatura do CCT é realizada com a transmissora responsável pelo barramento fisicamente acessado. A minha avaliação, a proposta da SRT de manutenção do regulamento vigente está em linha com outros procedimentos adotados pela ANEEL envolvendo subestação com várias concessionárias, como exemplo, para autorização de reforços ou realização de melhorias. No entanto, entendo que a proposição da ABRATE também é uma escolha regulatória que pode ser tomada pela ANEEL. Como bem colocado por ela, a concessionária responsável pelo setor do nível de tensão em uma subestação com múltiplas concessionárias, termina por definir alguns padrões de instalação, está envolvida em aprovação de projetos que envolvam compartilhamentos múltiplos e em outras atividades, como a segurança local. É sabido que a conexão em uma subestação que possui instalações de várias concessionárias de transmissão conduz inevitavelmente a um relacionamento e convívio de todos os agentes. Essa relação tem implicação técnica e comercial. Contudo, entendo que o instrumento contratual definido entre os vários integrantes da subestação é satisfatório para adequar essa relação que possui sua complexidade. Desta forma, entendo que a escolha regulatória realizada pela ANEEL, do acessante celebrar o CCT com o concessionário de transmissão que vier a ser conectado, deve ser mantida. O agente responsável pelo barramento acessado é uma concessionária de transmissão que deve ter domínio de todos os requisitos e padrões da instalação, sejam eles próprios ou de outras transmissoras, com a qual possui relação contratual por meio do CCI. A ABRATE também contribuiu no item 7.3 do módulo 3, referente à base de cálculo, quando da conexão de outra concessionária de transmissão por meio de seccionamento de linha para a expansão da rede básica. Nesses casos, os custos associados à verificação da conformidade das especificações e dos projetos da participação em comissionamento incorridos pela concessionária de transmissão serão cobertos no valor de até 1,5% do orçamento constante do contrato de concessão relacionados a alguns equipamentos e extensão de linha. A ANEEL retirou do texto original itens que constavam nesse orçamento, como a extensão de linhas. Em contato com a SRT, avaliamos em conjunto que assiste razão à ABRATE. Desta forma, minha proposta, que possui endosso da SRT, é que a ANEEL mantenha o texto original do item 7.3, sem as inovações trazidas no texto de fechamento da CP13. Em outra contribuição, a ABRATE solicita dispositivo no voto para contemplar a necessidade de revisão dos valores referente ao custo de acesso, referentes aos custos pré-operacionais incorridos a serem ressarcidos para as transmissoras. No entendimento da ABRATE, os procedimentos das tabelas que contêm esses valores, ao serem comparados os percentuais de referência constantes na versão vigente do banco de preços, vêm se mostrando defasados. Justifica a ABRATE que, à época da aprovação da Resolução 815 de 2018, estava vigente o banco de preços em versão anterior à Resolução Homologatória 2514 de 2019, com um percentual de 1,4%, para as atividades de engenharia, tipicamente associadas às análises de projetos, de 2,7% para as atividades de comissionamento e 2,7% para a administração local, tipicamente associadas à liberação das instalações. A proposta da ABRATE mantém a proporcionalidade em relação ao percentual da época e leva em consideração os valores médios observados para a atividade de engenharia, comissionamento e administração local, em obras de leilão no atual banco de preços. No entanto, a ABRATE também reconhece que, caso a ANEEL entenda que não possa ser aplicado diretamente a correção proporcional dos percentuais, que seja determinado no processo a necessidade de revisão dos custos de acesso em face da atualização do banco de preços de referência, com indicação de prazo para a finalização da revisão. Esse último ponto da contribuição da ABRATE é muito relevante. Entendo que a ANEEL não pode aplicar diretamente a correção proporcional dos percentuais sem realizar uma discussão prévia e pública deles. Para deixar mais claro o meu entendimento, apresento um exemplo na tabela 1, com valores calculados com base no banco de preços da ANEEL para junho de 2021, média Brasil, realizada pela SRT. Então, a tabela 1 que está incluída no voto, estão apresentados aí os percentuais considerados atualmente para análise de projetos e aqueles que são considerados observados pela ABRATE para análise de projeto, para acompanhamento de comissionamento e o valor total. Observando os valores da tabela, ainda sem promover uma análise de mérito detalhada, me parece que ressarcir em 26,9% do valor do investimento da obra de uma concessionária de transmissão para analisar projeto e acompanhar o comissionamento é demasiadamente alto. No caso desse exemplo elaborado pela SRT, para um investimento de entrada de linha em 138 kV de 7,1 milhões, se pagaria adicionalmente quase 2 milhões de ressarcimento para as atividades de análise de projeto e comissionamento. Desta forma, concordo com a ABRATE que o tema precisa ser discutido e também concordo, em parte, com a ABRATE em seu pedido subsidiário para que esse voto dê encaminhamento para o início das discussões. Digo em parte, pois entendo que a ANEEL aprovou recentemente sua agenda regulatória com as atividades da ANEEL para os próximos 2 anos e, por isso, não entendo razoável determinar prazos para a finalização desse trabalho, como sugerido pela ABRATE. Minha avaliação e encaminhamento é que seja recomendado à SRT que avalie a conveniência da inclusão na próxima agenda regulatória a ser celebrada pela ANEEL a discussão desse tema. Em reunião realizada após meu período de vistas, a ISA CTEEP teceu comentário sobre a transferência de DIT. Na opinião da empresa, a proposta da CP13 contraria o disposto no voto que deu origem à resolução normativa número 916 de 2021, que apenas instalações exclusivas podem ser transferidas, não poderão contemplar qualquer valor relacionado ao pagamento da RBSE, da portaria MME 120 de 2016, e não podem ser classificadas como rede básica fronteira, de modo que barramentos, por exemplo, não poderão ser transferidos se localizados na rede básica de fronteira. Entretanto, a diretoria da ANEEL já enfrentou essas condições trazidas pela ISA-CTEEP quando da emissão da Resolução 758 de 2017, depois consolidada pela Resolução 916 de 2021. Por exemplo, no despacho 2410 de 2021, a ANEEL determinou a transferência de DIT da SGT Eletrosul para a Celesc Distribuição, Energisa Mato Grosso do Sul e RGE Sul Distribuição de Energia. Portanto, entendo que as questões trazidas pela ISA CTEEP já foram superadas pela ANEEL. Ao final do ano de 2021, por meio da Resolução 954, a ANEEL regulamentou a implementação das centrais geradoras híbridas e associadas. Essa norma, aprovada pela ANEEL, estabelece regras para a outorga, a contratação do uso dos sistemas de transmissão, tarifação dos empreendimentos e descontos nas tarifas de uso. Com a aprovação da Resolução 954, foram incluídos dispositivos na Resolução Normativa 666 de 2015. Desta forma, como parte da Resolução Normativa 666 está sendo consolidada nos módulos 3 e 5, trago os textos dessa norma pertinentes ao tema para esse processo de consolidação, sem qualquer modificação de mérito. Por fim, avalio o prazo regulatório dado pelo ONS para alteração dos procedimentos de rede, de modo a contemplar os aprimoramentos regulatórios que ora discutimos. No voto original, foi proposto o prazo de 30 dias contados da data de publicação da resolução para que o ONS envie à ANEEL proposta de alteração nos procedimentos de rede. Contudo, acatando contribuição do ONS e considerando que a deliberação do tema, apesar de importante, não é revestida de urgência, entendo que temos condições de estender esse prazo. Como mostra o ONS, o processo de revisão dos procedimentos de rede envolverá alterações substanciais, possibilidade de consulta externa aos agentes e análise de contribuições dessa consulta, para a posterior consolidação da versão final a ser enviada à ANEEL. Desta forma, entendo razoável oferecer um tempo maior ao ONS para que exerça essas atividades. Por isso, proponho que o prazo a ser fixado pela ANEEL para o ONS enviar a versão final dos procedimentos de rede seja de 90 dias, a partir da publicação da resolução que ora estamos discutindo nesta reunião. Finalizada a fundamentação e meu voto de vistas, eu passo à leitura do dispositivo. Diante do exposto e o que consta nos processos 48.500.000.893 de 2019-05, 48.500.000.983 de 2019-98 e 48.500.000.984/2019-32, voto por aprovar a consolidação da regulamentação da classificação das instalações de transmissão e de acesso ao sistema de transmissão, com a criação do módulo 2, classificação das instalações, e do módulo 5, acesso ao sistema, e revisão do módulo 1, glossário, e do módulo 3, instalações e equipamentos, das regras de transmissão e dos submódulos 9.1 e 9.2 dos procedimentos de regulação tarifária, tal como proposto no voto condutor da relatora original dos processos, com as seguintes modificações. 1. Exclusão do detalhamento das ações a serem realizadas pelo ONS como interveniente do CCT descritas no item 2.9.1 do módulo 5. 2. Manutenção do item 7.3 do módulo 3, tal como já se encontra nos regulamentos da ANEEL. 3. Inclusão dos subitens H, I e J no item 2.9 do módulo 5, como ressalvas adicionais a serem observadas pelo ONS quando da análise e emissão do parecer de acesso para centrais geradoras que não estejam em acordo com a outorga vigente. 4. Exclusão do item 2.1.1 do módulo 5, referente à solicitação da informação de acesso pelos geradores. E 5. Exclusão da necessidade do ONS informar ao solicitante do parecer de acesso os encargos e as condições econômicas e financeiras sob sua responsabilidade no item 2.14.3 do módulo 5. Estabelecer em 90 dias, contados da publicação da resolução, para que o ONS envie à ANEEL proposta de alterações nos procedimentos de rede que contemplem o disposto na regulamentação e os aprimoramentos necessários nos procedimentos relacionados ao acesso, às instalações de transmissão. Determinar a SRT que inclua na próxima agenda regulatória da ANEEL cronograma para estudo sobre a necessidade de interveniência nos CCT e CCI. Recomendar à SRT que, em conjunto com o INEA e EPE, investigue a melhor alternativa regulatória para dar efetividade ao disposto no decreto número 2655, de 1998, que determina a observância do mínimo custo global com o objetivo de minimizar os custos de ampliação e utilização dos sistemas elétricos. E, por fim, recomendar à SRT que avalie a inclusão para a próxima agenda regulatória, a ser aprovada pela ANEEL, de estudos para definição do percentual de ressarcimento para análise de projeto e comissionamento dos custos de acesso, tendo em vista a última atualização do banco de preços efetuada pela ANEEL. É o voto. Bom, senhores, antes de abrir para a discussão, eu vou fazer aqui uso da palavra como relator original do processo. Acho que é importante ressaltar a importância, né, da deliberação desse processo e a forma colaborativa como ele foi conduzido aqui na agência, né? Mas antes eu quero falar um pouco do contexto em que essa consolidação se insere. Ao longo das duas últimas décadas, o número de usuários da rede básica de transmissão passou de 47 para mais de 1.000, e o número de transmissoras de pouco mais de uma dezena para quase 300. Por outro lado, a forte inserção de usinas eólicas e fotovoltaicas integradas ao sistema de transmissão passou a exigir aí maior celeridade nesses procedimentos de acesso diante desse curto tempo aí de implementação desses empreendimentos. Então, como consequência, a regulamentação do acesso ao sistema de transmissão ela vem ganhando ainda mais relevância na medida em que aumenta o número de usuários do sistema e a velocidade em que os acessos acontecem. Então, nesse cenário, a consolidação e a simplificação das regras eles são essenciais, né, para garantir aí o equilíbrio nas relações entre as transmissoras e os seus usuários e também para impulsionar novos negócios, né? Então, aqui vale lembrar que o conjunto de regras que estamos consolidando, eles vêm sendo elaborados desde 1999, estava prestando vestibular. E desde então, o setor elétrico ele já passou por várias mudanças, né? Então, por isso a gente vê aí a necessidade de modernizar essa regulamentação setorial. Acho que simplificar o arcabouço normativo e facilitar o entendimento das regras, ela melhora o ambiente regulatório e pode, de fato, atrair novos investimentos. Acho que, por isso, a consolidação se reveste de importância estratégica para o setor elétrico. E a fim de alcançar esses objetivos, esse trabalho ele foi intensamente debatido. Né? Foram realizadas uma tomada de subsídio, 2 fases de consulta pública, workshop, fora inúmeras reuniões realizadas. Né? Então, nesse sentido, acho que o voto vista, hoje apresentado aqui pelo diretor Hélvio, ele complementa de maneira relevante esses esforços, né? Trazendo aí um refinamento dessa matéria e destacando pontos importantes de aprimoramento. Acho que em processos densos como esse, o pedido de vista ele exerce um papel fundamental, agregando aí valor ao produto a ser entregue para a sociedade. Com isso, a gente valoriza o diálogo, né, e as próprias construções coletivas dentro da instituição. E o resultado, ele é, sem dúvida, uma regulamentação com mais qualidade e com mais efetividade. Então, por esse motivo, eu já antecipo aqui que eu acompanho integralmente as propostas trazidas pelo diretor Hélvio. Nós conversamos sobre esse processo antes da pauta de hoje, né, para a gente chegar a um resultado que trouxe aqui o diretor Hélvio, com muita competência e muito denso o voto trazido. Eu acredito que essa norma que está apresentada, ela vai, de fato, trazer agilidade para o acesso ao sistema de transmissão e também transparência aos acordos firmados aí entre as transmissoras e usuários de rede, né, atendendo aí de forma mais adequada todas essas necessidades do setor elétrico. Bem, acho que são essas as minhas considerações, diretor Hélvio, diretor Efraim, então abro agora para discussão. Doutor Hélvio e doutora Elisa, ambos chegando a um consenso no ponto de equilíbrio aí da consolidação, eu só tenho a parabenizá-los, a dizer da alegria que é esse espírito de colegiado que nós temos, de construção, mas uma construção conjunta em prol de um setor elétrico justo e um setor elétrico, sobretudo, equilibrado. Então, já adianto aqui, doutora Elisa, total concordância também com o voto trazido pelo doutor Hélvio Guerra. Bom, diretora Elisa, eu queria só fazer aqui um comentário, um breve comentário, primeiro para parabenizar a sua condução nesse processo, né, que, como foi dito anteriormente, foi muito competente, e não só a sua equipe, mas também as áreas técnicas da ANEEL, e aqui faço de novo referência à SRT, à equipe da SRT, e na pessoa, cumprimento a toda a equipe, na pessoa do superintendente Leonardo, que está aqui presente, e fazer referência também ao empenho, ao esforço e à forma elegante como a ONS tratou esse tema, nas várias reuniões que tivemos, e também aos agentes que, de alguma forma, contribuíram, não só a ABRATE, mas também a ISA CTEEP, na fase do processo de vista. Eu sei que também contribuíram na fase original, na fase inicial, nas 2 fases da consulta pública, mas também se mostraram bastante solícitos e apresentaram observações muito importantes para que a gente chegasse a essa conclusão. E fazer referência também aqui àquilo que disse o diretor Efraim, na beleza do colegiado, né? O colegiado é isso, né? Algumas vezes há visões diferentes, mas quando todos estão empenhados e todos querem um bom resultado, todos trabalham em conjunto e são cooperativos, que foi exatamente o que aconteceu nesse caso. Então, eu acho que todos toda a ANEEL está de parabéns pelo trabalho, não só esse, mas pelos trabalhos que realiza. Excelente, diretor Hélvio. Também cumprimento aqui as áreas técnicas pelo excelente trabalho que realizou, né? A SCT teve um empenho muito grande nesse processo, e também a todas as instituições e todos os agentes que contribuíram e colaboraram para que essa norma viesse da melhor maneira possível. Bom, feitos os comentários, vou passar para a votação. Em votação. Doutora Elisa, eu acompanho o voto do eminente relator do voto vista, doutor Hélvio Guerra, em comum acordo também com a relatora original. Bem, eu também acompanho o voto vista e proclamo que a diretoria colegiada, por unanimidade dos votantes, acompanhando o voto vista, decidiu aprovar a consolidação da regulamentação da classificação das instalações de transmissão e de acesso ao sistema de transmissão com a criação do módulo 2, classificação das instalações, e módulo 5, acesso ao sistema, e revisão do módulo 1, glossário, e do módulo 3, instalações e equipamentos, das regras de transmissão e dos submódulos 9.1 e 9.2 dos procedimentos de regulação tarifária PRORET, tal como proposto no voto condutor da relatora original dos processos, com as seguintes modificações: exclusão do detalhamento das ações a serem realizadas pelo ONS, com interveniente conexão às instalações de transmissão CCT descritas no item 2.9.1 do módulo 5 e demais itens conforme o dispositivo do voto. Bem, senhores diretores, considerando que esse era o último processo na pauta, gostaria aqui de declarar encerrada a primeira reunião pública ordinária de diretoria de 2022. Tenham um bom dia a todos.